Fala aí, manada do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Manolo Games, certo? Eu com vocês aqui, o Adilson, mais uma vez, beleza? Gameplay de Steam, tá, pessoal? Jogos da Steam. Tranquilo? Já mete o dedo no like, já se inscreve no canal, vem participar com a gente aí, beleza, pessoal? Dá essa força pra nós aí. Se inscreve no canal que nós tá precisando, beleza? Lembrando, né? O GearBest é o apoiador do vídeo aí no momento, certo, pessoal? Então, um grande abraço pro GearBest e também pro pessoal do YouTube, do Facebook e da Twitter. Falando GearBest, vocês sabem que os produtos são bons e chegam, né? E são bem baratinhos. Tem link de produtos na descrição do vídeo que eu comprei, bem baratinho aí, pessoal, pro mundo gamer, beleza? Corre lá, vai conferir, certo? Deixa eu vir pra cá então, aqui. Pessoal, eu tô com um joguinho aqui, ó. Nossa, mas deixa eu me ajeitar aqui. Ai, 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 aqui. Ó, cadê? Presta atenção. Pessoal, esse jogo é o Semblance, Semblance. Ó, eu acabei de baixar, o pessoal pediu aí pra eu baixar esse jogo e testar e falar o que que eu achei, mas ó, seguinte, eu não entendi nada, mas vamos lá. Pressione A. Ó, presta atenção aí, ó. Pera lá, cadê nós aqui? Cadê nós aqui? Ó. Olha isso aí, Semblance. Você tá num planeta alienígena, certo? E ó, olha que interessante isso. Era verdinho as coisas. Ou era roxo? Ó, presta atenção aí, cara. Alguma coisa aconteceu aí, alguma coisa deu treta aí. Ó, presta atenção. Eu ainda não entendi muito bem qual que é a jogada, qual que é a ideia desse jogo aí, ó. Mas ele, ó, eu vou deixar a apresentação dele que ela ensina um pouco. Tá ali em seres vivos nesse planeta alienígena, muito esquisito. Tem os trequinhos ali, ó, ele tá mostrando o que que é, ó. Que é uns teleportes. Ó, presta atenção. Aí, tu tá ali, ó. Tu é esse bichinho aí, ó, que parece o The Blob. Ó, presta atenção. Ah, olha lá, olha lá. Aí, beleza. Olha pra lá, olha pra cá, olha pra lá, olha pra cá. Aí eu pulo. Ó, certo? Nossa, ah, é muito louco isso, ó. Parece uma gelatina esse treco aqui, ó. Ó, ó. Certo. Ó. Ó. Certo? Ele fala que o A pula. Não, ele vai, ele tá me ajudando ali, ó. Tá vendo? Ó, o A. O A. O A. O A. O A. Ó, aqui não dá nada. E ali não dá nada. Olha lá. Então, esse planeta ele é roxo, pelo que eu percebi. E alguma coisa verde ali não tá agradando esse povo aí. E aí você tem que destruir. Então, quando tiver aquela bolinha ali que não tem mais, você pula nela e ela vai destruir uma barreira que tá verde. Eu acho que é isso. Tá, e aqui? Então, aqui, ó. Ó, não vai, ó. E eu preciso passar ali, ó, né? E aí? Então, eu posso pular. Vamos pular, vamos pular, vamos pular, né? Ó, presta atenção. Aqui. Deixa eu ver, tem outro bicho aqui. E aí? Aqui é só a conversa. Ele me disse uma coisa ali, ó. Se eu correr. E o X, né? É isso mesmo? Será? Agora eu já tenho um olhinho, né? Ó, ali, ó. Antes eu não tinha zóio, agora eu tenho um zóio. Ó, vamos lá. E esse carinha ali tem dois zóios. Certo. Ó, então, o que que eu descobri? Ó, ó. O X, ó. Ó, ó. Ó, mas não é isso que eu quero mostrar, não. Olha só isso aqui, gente. E em algumas
parte do cenário, você pode deformar o cenário. Olha que da hora. Porque você vai precisar disso, ó. Certo. Até aqui eu tô entendendo. E aqui? Então eu pulei e eu apertei o X, ó. Carai. Ó, ele consegue vir só até aqui, ó. Ah, e ele fica grudado ali, ó. Olha que da hora, tipo um Homem-Aranha ali, ó, ó, ó. Certo, até aqui, pessoal. Até aqui eu entendi também, ó. Ó, beleza, ó. Eu bati e eu empurrei pra cima. Com X. Ah, legal. Pra quê? Pra eu poder passar, né? Senão, eu não. Eita, senão eu não ia conseguir passar, ó. Aí eu vou pular e apertar, ó. Tá? Ó, até aqui, beleza. Semblance, esse jogo da Steam, tá, pessoal? Agora deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui, ó. Tá vendo que tá tudo verde aí? Essa kryptonita? Ó, a kryptonita, hein? Ó, presta atenção. Pronto. Morri. Né? Mas isso aí é proposital, só pra mostrar pra vocês, tá? Eu morri. Então. Certo, mas ele não pula naquela distância. Então, uma setinha. Eu vou ter que correr, pular e apertar o X, ó. Quer ver, ó? Pera lá. Nossa! Morri de novo. Então, pera lá. Eu vou ter que pular aqui. Pronto, tá lá. Vira aí. Vira que da hora. Até aqui eu tô entendendo esse jogo aí, galera. Ó, presta atenção. Aí, aqui não vai, né? Tá vendo? Aqui não vai. Ó. Se tiver tudo verde, você bater ou cair, você vai morrer. Se tiver meio misturadinho aqui, ó, não dá nada. Você só não consegue passar. Aí, como é que eu faço? Eu vou correr e apertar o X. Beleza. Beleza. E agora? Ó, aqui embaixo. Pera aí. Aí ele não consegue pular, né? Ele não passa por baixo, ó. Então eu vou ter que ir lá pra cima. E aqui, ó, vamos lá, ó. Como é que é? Ó. É B. Ah. Ali, ó, eu pulei e apertei o B. O que que ele fez? Ele arrumou aqui. Eita! E agora? Aí, ê, carai. Jesus Cristo. Agora danou tudo. Sério? É sério isso? Nossa! Agora que eu não passo mais. Não. Então, aqui, ó, eu vou ter que. Cara, que zoa. Nossa. Ah, sim. Beleza, ó, consegui. Certo. Então o B, pessoal, o B. Ó, o X faz isso, né? Ó. Pula, ó. Certo. E o B faz voltar, tá? Tranquilo até aqui, tranquilo. Tá aqui, beleza. Certo. Aí, ó, agora é o seguinte, ó, agora que dá, eu fiquei meio perdido nas ideias aqui, ó. Isso aqui são, pelo que eu entendi, são locais no meu planeta aí, ó. Alienígena. Certo? Então, por exemplo, se eu vim, ó, pra cá não vem mais, ó. Aliás, vai, né? É, vai. Então, pera lá. Beleza. Nossa, cara. Agora flodeu tudo. Ó. Certo. Ó, tá vendo essa árvore aqui? Então, deixa eu vir pra cá. Essa árvore ali, ó. Olha aí. É essa daqui ou essa daqui, né? Deixa eu ver bem direitinho. Então, essas quatro árvores ali, ó.
É o local onde você vai se teletransportar. Tranquilo? Tá. Aqui ele não quebra. Não quebra? Não. Tá, então o que que acontece se eu vim aqui, ó? Olha lá, presta atenção. Nossa, velho. Onde eu vim parar? Se eu pular de volta. Ó, presta atenção. Eu volto lá, certo? Então aí é o local para teletransportar. E se eu pular lá, tentar pular naquela lá em cima? Pera aí. Naquela lá em cima ele não vai ainda. Ele só vai quando tem a laranjinha em volta ali, tá vendo? Ó, olha em volta do círculo, não tem a laranjinha ali? Aí ele vai. E ali eu tenho um orbe ali, ó. Olha lá que da hora. Beleza, ainda não sei pra que que serve isso, mas sei lá, peguei, né? E aqui, ó, não tem mais pra onde ir, então eu tenho que voltar. Certo. Gente, o jogo é legal, entendeu? Só que. Ah, lá, ó. Tá vendo? Agora, olha que da hora, velho. Agora eu recuperei a cor do planeta aí, fi. Ah, então o orbe laranjinha, ele vai me ajudar, ó. Saquei. Certo. Ó. Então são essas fases que eu tenho aqui, certo? Ó. Até aqui a gente tá entendendo. Pera aí. Agora eu vou ter que descer, né? Deixa eu ver aqui. Ó, vamos lá, vamos ver. Vamos ver se é isso mesmo. Vamos ver se é isso aí mesmo, ó. Nossa, olha onde eu caí. Lá embaixo. Lá nos cafundó. Nos cafundó, véi. Véi, nos cafundó. Ó, presta atenção. Então, beleza. Ah, olha só que da hora. Agora nós tem dois oinhos, ó. É, dois olhos nós tem. Ó, presta atenção que nós tem dois olhos. Beleza, beleza. Certo, galera. E agora? Mano, aí, ó. Lembra que eu falei lá pra vocês? Aqui tinha quatro representação gráfica lá de árvores. Não era isso que eu falei? Olha aí, ó. Essa é a primeira. Tá, vamos ver aqui, deixa eu ver. Ah, tem coisa aqui, ó. Olha que da hora, ele gruda. Ah, cara, mas ali é difícil passar, ó. Dá pra passar ali, ó. Ah, não, beleza. Tá, então beleza, eu vou pular aqui então, ó. Deixa eu ver o que que houve aqui. Pessoal, Semblance é o nome desse jogo aí, ó. Se você é novo no canal, se inscreve aí, gente. Dá uma força pra nós aí, é sério, ó. Se inscreve aí, né, gente? Pô, ajuda aí também, né, meu? É nóis. Eita, voltei. Ó. Entendi. Eu tô nos cafundó da fase aqui, certo? Se eu quiser voltar. Ó, tô entendendo esse jogo aí, hein? Não tô entendendo. Não tô entendendo. Ó. Eu voltei pra cá. Não era aqui que eu tava? Deixa eu ver se era aqui que eu tava. Ah, então. Olha aí, ó. Tá vendo essa árvore aí? Eu tenho dois, quatro, seis. Seis. Eu preciso fazer seis fases nessa fase aí, ó. Pra ficar tudo roxinho meu planeta. E aqui. Ó, cara. E mais aqui ainda, ó. Então, cara, é aqui que eu tô te falando, ó. O jogo, ele começa a se enraizar de um jeito. Nossa, cara. Que Jesus Cristo, ó. Que acabou. Se eu pular pra cá. Aqui. Olha lá, um galinho balançou. Então eu vou lá naquela fase, ó.
Olha que fase louca essa. Cara, muito, muito doido isso. Então eu vou voltar aqui só para confirmar, ó, só para confirmar. Essa fase era daquele galinho ali que balançou. Ah, entendi. Então tem mais dois, mais quatro, certo? Beleza. Pessoal, não sei se vocês estão entendendo. E aqui ainda tem que fazer missão, né? Aqui, ó, se eu quebrar isso aqui, eu vou cair nesse laser e eu vou morrer, né? Então, pera lá, deixa eu ver aqui, ó. Vamos nessa aqui, só pra gente ver, ó. Ó, naquele galinho ali que tem duas fases. Olha que louco. Onde eu vim parar, velho? Ó, que da hora isso aqui. Ó, tem um orbe ali, tá vendo, ó? Aquele cara ali eu tenho que pegar. Nossa, não. Pera lá. Putz, aqui já era. Agora eu caí, né? Agora eu caí e já era. Beleza. Então, eu venho aqui, ó. Não, fi. Aqui, então. Certo, eu vou tentar fazer aqui, ó. Não. Ó, é difícil você acertar os negocinhos, ó. Tá. Ele não quebra. Vixe. Ele não quebra aqui? Não. E ali tá tudo verde, ó. Então pera lá que eu tive uma ideia. Ó. Ó, morri, né? Não posso encostar ali. Mas eu posso fazer isso aqui, ó. Quer ver? Ó. Certo, mas e agora? Não. Então, aqui que começa, você tem que pensar. Numa estratégia. Mas ali eu acho que ele não quebra ali, ó. É, mas se eu passar ali, como é que eu vou passar pro outro lado? Né? Tá, então deixa eu voltar pra cá. Aqui eu acho que vocês entenderam a ideia. Então, pessoal, ó, esse jogo eu baixei lá da Steam, tá, pessoal? É um jogo de puzzle, né? Um quebra-cabeça aí bem dos bravos. Então, deixa eu ver aqui. Não, não quebra? Ah, mas eu posso fazer aqui, ó. Aí, ó. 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 E aí, será que eu consigo passar aqui? Não, né? Ele não baixa mais, certo? Ah, eu quebrei ali. Então lá na frente eu posso quebrar também. Entendi. Entendi. Tá, e aí? Olha isso. Nossa, cara, esse negócio enraiza que não acaba nunca mais, ó. Ó, aqui. Ó, vamos ver. Naquele galinho ali que balançou, tá? É pra você se localizar. Ah, então ali eu volto pra cá, ó. Nossa, como que eu vou pegar aquele treco lá em cima? Eita. Olha, aqui ele. Ó, tá vendo uma coisa? Ele gruda ali, tá vendo? Então, se eu bater lá, ó. Aí eu grudo ali, então. Aí eu grudo lá. Aí eu grudo ali. Eu grudo lá. Olha que louco isso, hein, pessoal. Vira aí que da hora isso. Quem gosta de puzzle? Quem gosta de puzzle? Tá aí a brincadeira, né? Ai, morri. Não era pra eu cair ali, não, ó. Então aqui eu vou ter que pular. Então, qual é o problema? O problema é você.
Aqui ele não vai porque ele tem uma parede aqui, ó. Nossa, cara, agora por quê? Porque tem dois aqui, ó. E tem um bichinho verde ali. Bom, eu vou fazer o seguinte, tá, pessoal? Porque. Eita. Eita aqui. Deixa eu vir pra cá, tá? Aqui. Deixa eu voltar só pra esse lado aqui que eu tava. Isso, voltar aqui, tá? Então, aqui, olha nós aqui, olha nós, né? Então, esse é o Semblance. Um joguinho muito maluco aí. Um joguinho. Se você é um bichinho alienígena, parece o The Blob. E esse fungo verde aí tá contaminando o teu planeta, certo? E você tem que acabar com ele. É mais ou menos isso aí que vocês viram jogando. Só que tem muito desafio nesse jogo legal que você tem que pensar bastante. Certo, pessoal? Isso te toma um tempo muito longo que eu não tenho aqui no vídeo, beleza? Então, se você gosta desse tipo de jogo, ó, fica a minha recomendação aí. Chama a galera lá e vai pensar todo mundo junto, né? Pra resolver os puzzles, né? Ou seja, os quebra-cabeças desse tipo de jogo aí. É, se eu gostei, eu gostei. Eu gosto desse tipo de jogo aí quando eu tô com tempo pra jogar e pensar. Certo, pessoal? Tranquilo? Então, esse é o Semblance. Joguinho muito da hora aí da Steam. Tá? Da Steam. Tranquilo? Beleza, pessoal? Então, aí nós lá. Deixa eu vir pra cá, aqui, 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 aqui. Então, ó, jogo da Steam, tá, pessoal? Baixa lá e vai se divertir. Então, para finalizar, quero agradecer ao pessoal do YouTube, do Facebook, do Twitter aí pelo apoio, beleza, pessoal? Se você é novo por aqui, ó, e gostou desse vídeo aí, se inscreve no canal, gente. Dá uma força pra nós aí, a gente tá precisando. Se inscreve no canal aí, ativa o sininho, curte, compartilha e espalha esse vídeo bom aí. Não esquece, né, que o GearBest é o apoiador do nosso vídeo no momento aí, né? Ah, eu esqueci de falar que eu comprei um óculos de aviador no GearBest, paguei baratinho. Aqui tava quase 400 conto. Não paguei nem 10 pila. Eita, é nóis, hein? Certo, pessoal? Por enquanto é só. Fica com Deus. Um abraço. É nóis, mano lado. Uhul!